amiga. É verdade. O povo aqui gosta, né? Tá, essa praia sempre bomba. Tu acha que isso aqui é bomba? Se eu viesse pra cá, nesse janeiro, tu ia ver. Não tem espaço nem pra tu entrar na praia. É? É. Formigueiro que fica. Ainda bem que não vai sair o áudio. Amiga, não, nunca busquei a história. Mas alguma eu sei que. É. Negócio. Amiga, nunca foi essa. É. É. É lindo aqui. Ali, ó. É. Não, pode. A gente filma e depois a gente desce aí. Acho que não tem.